Você tá dormindo, seu cochilão? Não é possível, cara. Não é possível mesmo, rapaz. Você me bateu. Eu não gostei. Eu não gostei mesmo. Do jeito que você me maltratou, você me ensinou. Agora você quer maltratar no meu final? Eu não gostei dessa brincadeira. Eu não gostei mesmo. Ah, eu tô pensando. Eu pensei que eu dormia até mais tarde, o senhor me deixou. Eu não tenho chance do seu lado. Traz essa pra mim! Ó, por aqui, rápido! Puxa, segura ela, segura ela, segura ela! E segura ela aqui! Vem aqui! Solta! Solta! Essa eu vou levar pra cá! Solta! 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 E agora, seu velho safado? Meu pai. Meu pai. Vai o quê? Ai, não. Me deixe em paz, por favor. Faz o quê? Vamos comigo, vamos embora. E vocês aí? Fiquem de olhos abertos. Vamos atrás do boliviano. Vambora, vambora, pessoal, vambora. Rápido. Quanta covardia! Você está bem? Fique calmo.
Ei, meu, o que você vai fazer com a minha irmã aí? Oh, meu Deus do céu, solta ela aí. Não, socorro. Devagar comigo, hein. Não precisa ter medo, calma. Eu só quero lhe ajudar. Eu tô dolorido. Vamos indo. Olha aí, o pessoal já fez a festa aqui. Eu vou acabar com o resto. Aê, vou acabar com o resto. Faixa. Meu Deus, quanta covardia! O que, que fizeram com ela? Não se assuste, mocinha. O susto maior vai ser o de Johnson quando ele descobrir que eu vim de tão longe para matá-lo. Como pode haver tanta covardia, tanta maldade desse jeito? Só eu sei o que fazer, mocinha. Vamos indo. Ei, gostoso, o que você faz sozinho nessa mata? Vem aqui, Benzinho, vem aqui. Eu estava precisando tanto. Ei, amigo! Esse aqui deve ser um de Johnson. Vamos ver. Quanto tempo, Bolívar? Acaba de chegar. Cigano, eu só estou de passagem. Qualquer informação, você não me conhece. Que isso, Bolívar? Você já conheceu algum cigano dedo duro? Passe bem, amigo. Você e sua família. E até a próxima. Vá com Deus, Bolívar. Até breve. Que bonitos ojos tienes debaixo dessas toceras. Debaixo dessas toceras, ai que bonitos ojos tienes. Ela quer me mirar, pero porque não me negas. Ei, cigano, você viu passar por aqui um cara com a garota do lado? Um tal de Bolívia?
Olha, eu não conheço ninguém por aqui. Por favor, não faça mal pra minha família. Nós não temos tempo para perder. A única solução é matar vocês. Mas por quê? O que foi que eu fiz? Por favor. Para com isso, pelo amor de Deus. Eu tenho minhas crianças. Olha, se vocês querem pegar o Bolívar, vocês vão atrás dele. Eu não posso fazer nada. Dá um tirinho nele. Eu não gosto de cigano. Bolívia, você me disse que saiu do seu país para pagar uma promessa. Que segredo é esse, Bolívia? Eu ando à procura do assassino de meu irmão. Quem é seu irmão? Ele trabalhava para o mestre Johnson. Sancho recusou a proposta de um assassinato e foi morto pelo bando do mesmo. Amigo, você tem certeza? Claro que sim, mocinha. O matador profissional nunca erra. Cigano, eu prometo vingança. Confia em mim, amigo. Confia em mim. Puxa, Bolívia, esse lugar é tão calmo, tão gostoso. Por que você não relaxa um pouco? Você está tão preocupado. Eu não sei pensar em outra coisa, a não ser vingar a morte de meu irmão. Thank you.
Oliva. Johnson quer falar com você. Espertinho, ainda trouxe a filha do velho, hein? Vamos, pega ele aqui. Vamos levar ele pro chefe. Já comigo. Folgado, hein? Essa menininha é do jeito que eu gosto. Meu pé tá todo calejado. Vamos parar, pai. Vamos desistir dessa viagem. Bolívia, eu tenho pena de você. Eu quero lhe fazer uma proposta. Eu quero que você entre para a minha organização. Tá bem? Bolívia, eu estou perdendo a cabeça. Ou você aceita minha proposta ou eu te mato. Aí, Bolívia, safado. Você não vai voltar para sua terra, não. Eu não vou deixar você. Sossegado. Seu palhaço. Toma. Toma. Você é um pilantra.
Fica aí, seu trouxa. Nós temos que matar logo esse cara. É que o chefe não deixa. Mas se não, liquidava com ele agora. Ô, pessoal. Olha só a carinha dele. De Bolívia. E diz que esse cara é macho. Coitadinho. Tem até pena dele. Você aí. Eu. Pega logo no saco dele, vê se ele é homem. Bolívia. Eu sinto pena de você. Até agora não consegui te entender. Soldados, fique de olho. Até eu voltar. Ei, pessoal, trouxe uma aguinha fresca para vocês. Tá geladinha. Boliviano fugiu. Chefe, boliviano fugiu. Chefe, calma, chefe. Todos vocês prestem atenção. O desgraçado do boliviano fugiu. Tragam todos os meus homens. Cercam todas as fronteiras. Eu quero ele vivo ou morto. Levantam vocês! Vamos! Levantem! Vão, imbecil, vão atrás dele! Eu quero ele! Ajudem!
Meu marido. Calma, minha filha. Tudo isso passa. Não passa. Ô, deixa de ser saliente, meu pai. Ela é minha mulher. Fica... Vem aqui comigo. Não quero, não me deixe. Meu marido. Vem, você tá pegando ela onde, vem? Recebi uma carta da Bolívia dizendo o seguinte: tem um homem à sua procura. Quem é esse sujeito, Beatriz? O boliviano está te procurando. Não, Beatriz. Esse sujeito não tem mais saída. Já mandei cercar toda a fronteira. Não. E quem mata um, mata dois. Obrigado, mocinha. Eu vou deixar esse testamento com você. Se por acaso eu perder esta guerra, ou ser morto pelo mestre Johnson, envie esse documento para a Bolívia. Diga que fui eu que mandei. Que isso, Bolívia? Nós vamos conseguir. Disso eu tenho certeza. Só Deus que sabe. Melão, traga-me as bombas. Vamos fazer a explosão. Deixa comigo, chefe. Está aqui, Bolívia, suas bombas. Obrigado. Agora vamos fazer a explosão. Cada um para si. Entendeu? Eu tô indo. Já vai. Ai, tá gelado. Venha, vamos entrar no rio. Eu tô indo, ai. Meus pés. Venha. Venha. Meu cabelo não. Ei, tá gelado. Meu cabelo não. Ei, está frio. Ai, que gelo. Ai, caiu. Não. Tá me molhando toda. Não, cuidado. Mais pra lá, não. Ei, me solte. Tá gostosa, não? Tá uma delícia essa água. Vem, vamos nadar. Tá gelado. Vamos apostar uma corrida. Que corre dentro d'água. Só ficar parado. Vamos, venha. Vamos pular, vamos pular. Que delícia, essa água tá tão geladinha. Geladinho que é bom. Ai, tá uma delícia essa água. Eu tô sentindo. Veja, eles estão chegando. Bom.
Bolívia! Ô, Bolívia, me ajude, socorro! Vamos pegar esse cara aqui agora! Não, socorro, vem aqui, Bolívia, rapaz! Não! Toma! Não, isso não foi nada. Não fosse você, rapaz. Ô, Bolívia. E aí, seu gordo safado? Quem vai fazer carinho em você é a ponta do meu facão. Num sol quente desse rezando, velho. Ô, meu filho, vamos dar fora daqui, meu filho. Vamos dar fora. Vamos, vamos embora. Eu vou cortar essa rança toda com o meu facão. Não tem sossego nenhum lugar, pai. Não, não. Vamos embora. Vamos pegar ele, que eu vou cortar o saco dele fora. Ele disse que o saco é ruim. Vamos logo, pessoal. Que o chefe vai dar um presente pra nós. Nós pegar o bicho. Vamos embora. Eles estão guerreando a nosso favor. Ei, amigo. Atacar o V, velho, filho da puta! Ah!
cá, coisa linda. Aonde é que vocês apareceram nesse lugar tão bonito, umas gatinhas tão gostosas? Puxa vida, eu tô aqui sozinho tanto tempo sem mulher. E você, baixinho, chega com essas gatinhas aí. Você é demais, vou pegar essas meninas pra mim. Olha que gatinha linda. Ei, vocês parem aí. Aonde vocês pensam que vai? Olha, rapaz, eu desconfio que vocês estão aqui a mando do... Johnson, por que você ficou preocupado com a fuga do boliviano? Eu vou esclarecer tudo, Rose. Esse boliviano é irmão de Sancho. Ele pertencia à minha organização. E onde está esse Sancho? No inferno. Ele sabia demais. Eu a matei. Você é um assassino. E por isso vou contar tudo ao boliviano, nem que eu morra. Não, não. Você não é louca. Você não vai fazer isso comigo. Eu mato você. Oh. Você não é louco o suficiente. Não tenho medo de você. Não brinca comigo. Volte aqui. Volte aqui. Eu vou mandar te matar. Você vai vir comigo. Volta aqui, volta! Volta aqui que senão eu te mato! Pessoal, mata essa mulher! Eu quero que mate essa mulher! Mata! Vamos, Melão, tomar banho com a gente? Não, não, a água tá fria. Vamos lá, vamos com a gente. Não. Ai, que água fria. Tá gelada, né? Tá gostoso. Ai, que gostoso. Venha, venha nadar com a gente, venha. Vamos nadar. Thank you.
Vamos, menino. Chegou o fim do banho. Temos que encontrar o Bolívia. Vamos. Vamos, que senão fica muito tarde. Ah, logo agora. Ah, não tinha tomado banho. Vamos. Mas estava tão gostoso. Vocês já tomaram banho demais. Vamos embora. Ah, que pena. Rapaz, vamos pegar essas mulheres, corre! Vamos logo, rapaz, corre logo, vamos pegar essa mulher! Ele esqueceu a arma, essa aqui agora é minha! Vamos logo! Boa filha de Johnson, eu vim aqui para lhe contar que quem matou seu irmão foi o meu pai. Eu já sabia de tudo, mas mesmo assim eu lhe agradeço pela certeza que você me deu. Deixe-me ficar com você. Sua cabeça está em jogo. Na minha vida não tem escolha. Pode ser eles ou eu. Moço, quanto tempo faz que você não tem uma mulher ao seu lado? Já faz um longo tempo, mocinha. Mas por que essa pergunta? Eu quero lhe fazer uma proposta. Não mate o meu pai e eu me deito com você. Não, mocinha. Eu vim de tão longe para pagar uma promessa. E nem disso vivo o homem. Cuidado, Bolívia. Essa mulher é uma traidora. Chega para mais, Melão. Eu sempre estou te avisando, Bolívia. Cuidado com essa mulher. Agora é tarde demais, mocinha. Isso aqui vai pegar fogo. Thank you.
Vocês podem ir, meu filho. Não vou ficar aqui. Eu vou esperar pela minha filha. Pode ir. Vai embora. Tchau. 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 Fica com... Vamos, então. Vamos. Vamos. Vem, gente. Resolveu. Então acompanha a gente. Vamos com... Toma, seu boliviano desgraçado. Come pra vocês. Ele não tem bala, não? Vem, negão. Baixinho é meu salário. Negão. Vai ver agora o que eu vou fazer com você, seu machinho de merda. Bolívia, você vai me matar? Você vai me matar? Então mata logo, seu desgraçado. Aí, Bolívia, corta o pescoço dele. Corta logo, corta. Seu desgraçado. É, corta. Não, corta, Bolívia, aí. Não, Bolívia. Corta. Cadê o negão que ele é macho? Você viu só? Aí. Ele não é tão macho assim. Tô vendo, aí. Vamos embora. Vamos pegar os outros. Ah.
fez isso? Quem foi? Quem? Vem aqui, boneca. Agora você vai ver só o que eu vou fazer com você. Não vem não, Bolívia. Fica aí, Bolívia, senão mata a moça, Bolívia. Ai! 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 Negão, que você tem que entrar. Bolívia! Você não pula que nem macaco? Vem me pegar como homem! Apareça, Bolívia! Johnson, eu disse para você que ia fazer uma promessa. Como você não me perguntou qual era, eu digo agora. Eu vim buscar você. Como prefere, vivo ou morto, Johnson? Bolívia, você destruiu meus homens, acabou com meu batalhão e destruiu minha fronteira. Você é bom no gatilho. Vamos decidir braço a braço. Essa é a nossa missão. Vamos, toma! A morte de meu irmão. Aí, Jones, a minha vingança está pronta. Eu pedi para você não matar meu pai, mas você não me ouviu. Agora eu vou matar você. Morra, desgraçado! Morra! Morra!
Johnson, você falou que quem mata um, mata dois. Desta vez, quem morreu foi você. Procure amar uma outra pessoa. Nunca ame um assassino em sua vida. Papai! Vamos embora, Melão.
A minha missão já foi cumprida. Vamos, vamos, vamos. Ai, que bom encontrar o senhor, papai. Estava tão preocupado. Você andava tão sumida. Ai, papai, o que aconteceu com o senhor, papai? Estou aqui à sua espera, minha filha. Ah, mas que felicidade, meu Deus. Ai, que bom encontrar o senhor, papai. Como eu estou feliz. Bolívia, deixei com você, eu te imploro. Por favor, eu te amo. Deixei com você. Eu te amo. Não, mocinha. Fique com seu pai. Vai ser melhor pra você e pra nós. Papai. Adeus, mocinha. Mas eu te amo. Adeus, velho. Minha filha, tudo isso passa. Hey!